Sensitive ao mundo. Nesse episódio, galera, iremos fazer uma farm. Uma farm de pedra. Eu vou fazer até os pedregulhos aqui. Que a gente vai fazer soco aí de pedregulho. Deixa eu colocar esses aqui pra queimar. Eu decidi fazer isso nesse vídeo. Que aí pra começar, eu vou passar aqui com os baldes. Um, dois. Beleza. Eu queria fazer lá embaixo, tá? Mas eu vou passar aqui dentro da caverna aqui embaixo. Eu vou passar aqui, eu vou abrir uma portinha aqui e aqui vai ser a sala com a farm, tá? Deve ser espaço. Quem não viu, tivemos aí no canal o episódio de Minecraft com mods, tá? 1.18.2. Vale a pena conferir. Aqui como apareceu nesse artifact aqui, só temos um bloco aqui que corre o corregão onde vai ser a sala. Eu vou fazer aqui uma parede de tesouro de pedra, provavelmente. Os que sobrarem, tá? Certo que eu queixei o baú de lá, galera, como eu sou burro. Ah, uma coisa que eu não falei pra vocês, eu tô pensando em nos mudarmos lá pra sala de... Quer dizer, lá pra caça de pesca, tá? O salvo com caça definitiva aqui na série, por enquanto. Não falei o que acham, cara, se vocês querem se mudar aqui pra caça de pesca. Eu quero ouvir a opinião de vocês, se vocês se mudam pra cá temporariamente. Eu tô pensando em fazer uma live stream de Minecraft com mods hoje, tá? Com mods 1.18.2. Me digam o que acham, tá? Porque eu vou contar de transmitir pra vocês. Virar em cima. Quem me acompanhar um tempo aqui no canal, eu só fiz essa farm em umas séries antigas com o canal, tá? Como o Sky Grid, entre outros, tá?
Eva, sugrava que tem diamante aqui. Agora sim. Aí assim vai ser bom pra nós, tá? Porque eu queria focar mais pouco esse teto pra cima. Podia ter feito com a farm assim pra baixo, porque aí assim chegaria melhor. Se eu soldar em off, galera, eu vou fazer o que é aqui o resto. Aí depende aí que o próximo episódio vocês podem ver isso tá feito. Se eu não sou carinhoso, aí no próximo episódio aqui a gente faz. Aí também eu coloco uma porta e faço a parede aqui, tá? Falou e fui!